chutar, ele bate rasteirinho, a bola fica na marcação. Insiste Ferreira, o Grêmio tem descontando a chance. Passou pela marcação do Hermes, boa jogada, linha de fundo, toque atrás, Gilberto travou, bola na rede, é gol! Gol! Henrique, gira, fica de frente para a marcação, faz um drible, tem habilidade, lindo lance do Patrick, já dentro da área, fez gira, rolou para trás. 8 jogos, agora 9, sem perder para o Juventude. Patrick, primeira bola dele. Pepe tabelou com o Patrick, invadiu a área, bateu cruzado! Thiago Neves já fecha na área, também o PP. A bola vem por baixo, olha o Patrick, faz o giro, Patrick, Joe! Pelo lado esquerdo, a enfiada de bola chegou, Patrick rolou mais atrás pro Michael! Sim, tira o volante de contenção, vai recuperar. Vamos nessa, no ataque do Grêmio. Vai pro chão e é pênalti! A trabalhar na linha do meio-campo. Patrick escapando do Mateuzinho. Dando uma bela de uma clareada. Caio já fala, vem o Luan, ligado no jogo, grande área, cruzamento na boca do gol, fechou, Patrick, espalma! Quer desencantar, né, com a camisa tricolor. Patrick, olha o garoto. Bola na frente, mais um. Com o campeonato da casa, né, com o campeonato da terra. Patrick, recuperado, bolão pro Cortez.